Como é que é? Tudo bem? Bem-vindos ao canal e hoje estou aqui com, com esta motinha aqui com o meu Android Auto e eu vou falar aqui do Android Auto e das aplicações que eu tenho instalado nele. Nomeadamente aquelas uh, que mais interessam que é o Car Stream, que me permite ver YouTube aqui no. No Android Auto, obviamente não contou em andamento, mas se chegar a algum sítio e quiser pegar nisto e meter aqui um videozinho, consigo ver um videozinho, e depois uma aplicação que me permita também fazer um mirror ou um espelho do, do meu telemóvel diretamente aqui no Android Auto. Isto porquê? Porque nem todas as aplicações que estão no telemóvel funcionam. Aqui e se eu quiser alguma específica, eu faço um, um espelho do ecrã e consigo aceder a essa aplicação. Primeira coisa, vão estar links em baixo na descrição para as várias aplicações que é possível ter com Android Auto para o, a aplicação AAD, que é uma aplicação que vocês fazem download, ela é paga. Tem a versão gratuita, mas a versão gratuita tem uma limitação: só pode fazer o download de uma aplicação por mês, mas que aquilo são 4€, 4 euros, ou 5€, euros, não sei quanto é que é. Vocês pagam e depois conseguem fazer as outras aplicações. Essa aí eu aconselho a fazerem o AAD e instalam daí o CarStream, que é para ver o YouTube. Depois tem dois links em baixo: dois APKs, um é o King Installer e o outro é o Screen2A. E instalam essas duas, primeiro o KING e depois que o KING instalam um o APK do SCREEN E conseguem ter o, o Mirror, a aplicação para fazer Mirror aqui instalada Basicamente foi assim que eu, fiz, que eu fiz esse processo Outra coisa, se vocês forem como eu e tiverem aqui aplicações que não, sejam, não tinham feito download da Play Store okay? Por exemplo como o Spotify e outras que tal O que eu aconselho é desinstalar, fazer a instalação através da Play Store, uh, abrir aqui o Android Auto pelo menos uma vez e já vai aparecer aqui o Spotify. Vocês reparem que se eu vier aqui eu já tenho aqui o Spotify e depois então substituir pela uh, a aplicação que vocês tem modificada ou que tinham modificada e ficam, passam a ter o Spotify, que ela às vezes não aparece aqui porque, como não foi instalado, pelo, como não foi instalado aqui no telefone pela, pelo Google Store, não aparece aqui. Vocês podem ver aqui, eu já fiz a instalação. Tenho aqui o CAR Stream. Reparem, obviamente, isto aqui está ligado ao meu telefone e vai usar a minha rede de dados do telemóvel. Okay? Isso não, mas isso para mim não há, não há stress. oi cá está ele. Vamos pôr aqui, por exemplo, este vídeozinho. A bombar tem o lim, ignorar anúncios e consigo ter aqui pronto, depois posso pôr em modo modo ecrã completo e não sei o que mais se quiser se posso ver uns videozinhos pronto esta era a aplicação que eu vos queria mostrar e depois temos a outra nós vamos voltar aqui para as aplicações saímos aqui screen to a ok ele vai vai aparecer aqui uma mensagem no telefone se querem começar a iniciar vocês fazem que sim E pronto, uh, começar a transmitir, tenho aqui que começar agora. E reparem, vou pôr aqui de lado ao lado, eu vou aqui assim para trás, aqui vou entrar outra vez, onde é ele está, nem é está, está aqui Screen to A, E reparem que eu tenho exatamente uma cópia, ok? E quando eu ando aqui, a andar aqui em baixo, ok? Isto é touch, portanto, ou vice-versa, se eu for andar aqui reparem que eu tenho exatamente uma cópia do meu telemóvel se eu abrir uma aplicação qualquer aqui no meu telemóvel sei lá, o que é que eu vou abrir uh, pode ser aqui o, sei lá, o Telegram, pronto, não interessa estão a ver, eu consigo ter aqui o Telegram que é uma aplicação que não está disponível para o Android Auto ah, pronto, e basicamente uh, funciona assim tenho aqui um mirror e tudo o que eu quiser aceder aqui no... Vier aqui, se eu quiser vir aqui, quiser ir ao OneDrive ou coisa assim, tenha um documento qualquer que eu queira, não sei o que mais, consiga aceder o meu OneDrive, consigo fazer tudo tal e qual como se estivesse no telemóvel. aí ah, e basicamente era isto que eu vos queria apresentar: esta, este dois, estas duas aplicações que acho que são, são úteis, ok? Dentro de eh, se forem usadas com responsabilidade, como é, como é óbvio. Agora vou desligar aqui, vou desemparelhar. E basicamente, uh, espero que tenham gostado aqui, uh, como eu já disse, links na descrição, tanto para este aparelho, como as várias aplicações. Se foi útil, não se esqueçam de subscrever o canal, ativar o sininho, partilhar, comentar, deixar os vossos likes, que o vosso amigo Speedfire PT vai curtir aqui nesta moto, <laughs> com este setup todo, reparem aqui. Por isso, fui!